Pronto, pronto pra estrear no clássico, Davis. Esquece, já vamos lançar aquela foto junto, pai. Você não dirige? Não, pai. Por quê? Eu não gosto, pô. O Kardec sabe que eu não gosto. Ele sabe que eu não gosto. Ele falou que eu não dirijo. Pensei que você tinha reprovado no teste psicotécnico. Não, se fosse ano passado, tudo bem. Agora esse ano eu tô focado, pai. Tá de boa? Tô de boa, graças a Deus, pai. Eu removido e purificado pelo sangue do Cordeiro. Não, mas sábado você vai ter que aprontar alguma. Ai, tá vendo? O Scarpa acabou de me dar esporra agora. Você tava pra aprontar. O Scarpa quer mudar tudo, pô.
Ele quer isso aí. Gostei, gostei. Ele quer tudo da forma... Tem que ser você, mano. Obrigado. Tem que ser você, mano. Obrigado, irmão. Obrigado. Ó, não sai do vídeo não, hein? Tem mais vídeos aqui, ó. Só assistir. Pode ir? Curtiu o vídeo, né? O que você tá esperando pra ativar a notificação? Curtiu o vídeo? Então deixa o like.